Todo mundo sabe quando subiu na fogueira, pro bloco de magma ou no cacto, eu tomo bastante dano, né? Mas o que acontece se eu botar carpete em cima deles? É isso que vamos descobrir. Vamos lá? Então, galera, estamos aqui de novo. Vou botar carpete em cima deles. E primeiro eu vou no cacto, tomei dano. Vou no bloco de magma, tomei dano. Eu vou na fogueira e não tomei dano. Então quer dizer que a fogueira corta o dano, menos o bloco de magma e o cacto.